Olá, meus amigos e amigas, toda a galera que vai fazer a prova do IBAMA, do ICMBio e de qualquer concurso que cobre atualidades e possa vir com um assunto meio ambiente. Meus amigos e minhas amigas, estamos aqui um pouco antes da prova, novamente com esses dois grandes mestres que vieram no último evento conosco. Augusto Morelli, doutor Augusto Morelli, doutor Giancarlo Chelotti. Bem-vindos, meus amigos. Tudo bem com vocês? Boa noite, Léo. O doutor aí você tira, porque eu não tenho esse título. Mas o Jean tá chegando lá. O meu é doutorando, por enquanto. Doutorando Chelotti. Doutorando Chelotti. Obrigado. Vamos para mais uma rodada de conversa aí. Tentar dar mais uma força pro pessoal. Vamos sim. E vamos lá. Rapaziada, ó, só para tirar aqui logo o elefante da sala. Sim, estou de bermuda, tá? Hoje é sábado de noite, tá calor pra caramba, tá? Então assim, tô de bermuda, tá? Então vocês podem apreciar aí minhas pernas cabeludas, tá tudo certo. Mas o mais importante aqui é o seguinte, é a gente conversar sobre o assunto sugerido pelo Jean, né? Que eu achei extremamente pertinente, que é a questão do desmatamento, né, Jean? Você trouxe essa proposta aí para a gente de conversar sobre desmatamento, porque é um tema possível. É um tema possível, é um tema que está muito em alta e as bancas adoram essas coisas quando a imprensa levanta um tema, né? Então, uhum. A gente tem aí os últimos 3 anos de aumento do desmatamento, então realmente a questão do desmatamento está bem aflorada aí. E ela pode aparecer, como você falou, no IBAMA, no ICMBio ou qualquer outro concurso. O tema está à disposição aí das bancas. À disposição, né? Pois é, e inclusive a gente estava conversando aqui até nos primeiros eventos, né, o professor Augusto Morelli. A gente estava conversando aqui que todos esses assuntos que nós trocamos ideia são assuntos possíveis, né? Ou seja, crise hídrica, o desmatamento, como a gente vai conversar hoje, crise energética, todos eles são possíveis, sendo cobrados de maneira direta ou indireta. Estou dizendo isso porque o pessoal mandou aqui uma mensagem que eu estava vendo aqui antes, dizendo assim, hoje vocês vão cravar o tema. Vocês vão cravar o tema. Eu acho que não é o nosso objetivo cravar tema, né? O objetivo é dar um pouco de respaldo teórico para essa turma, né? Olha, Léo, é longe de mim tentar cravar qualquer tema nessa altura do campeonato, até porque eu não quero depois esse peso nas minhas costas. Beleza. Mas eu acho que a escolha, a partir daí da sugestão do professor Jean, eu acho bastante pertinente. E acho também, Léo, que na verdade se a gente fizer nessa retrospectiva daquilo que a gente conversou aqui nesses dias todos, todos eles são temas absolutamente não só pertinentes, estão na agenda, estão na pauta da imprensa, uhum. Como também estão, de certa forma, direto ou indiretamente, estão ligados. Sim. Né? Não tem como você separar isso. De forma que eu acho que há grande possibilidade de cair em todos esses temas. Não na mesma prova, mas talvez uma parte numa prova do IBAMA, outra parte na prova do ICMBio, outra parte, eu não sei como é que é a prova para os técnicos, enfim. Mas eu acredito que esses temas vão estar presentes, mesmo que indiretamente, vão estar lá. Uhum. A gente não perdeu um minuto de conversa aqui. Essa temática que a gente trouxe para cá é absolutamente pertinente e vai estar presente com certeza. É isso que eu estava pensando justamente na mesma coisa que o professor Augusto falou. Tudo que a gente falou nos últimos 4 headcasts aí, com certeza vai aparecer de uma forma ou de outra na redação. Pode não ser o tema certinho, mas a gente passou por tudo que é possível aparecer aí e com certeza alguma coisa vai aparecer. Então vamos começar a conversar, a gente estava trocando uma ideia antes, vamos começar a conversar fazendo algumas definições aqui, Jean, como você sugeriu, do que é desmatamento. Ou seja, uma pessoa é questionada na prova, tipo, aspecto 1 da discursiva. O que é desmatamento? O que ela não pode deixar de escrever? O desmatamento, por definição, ele é a supressão, ou seja, a retirada de uma comunidade vegetal
E essa retirada ela pode ser parcial ou total, né? Então essa é a definição simples. O que que a pessoa não pode confundir com desflorestamento? Porque uma coisa é desmatamento que envolve qualquer vegetação. O desflorestamento é só floresta. E aí entra o conceito de floresta, que envolve ser predominantemente por árvores, tem que formar dossel, já é um conceito mais técnico. Então, por exemplo, existe desmatamento também no Cerrado, que a maior parte do bioma não é floresta, mas também é desmatamento, na Caatinga e tal. Então é o conceito mais amplo, né? E também não confundir o desmatamento com o corte seletivo ou o corte de uma única árvore, né? Então, se a pessoa está cortando uma árvore, ainda não é o desmatamento. O desmatamento envolve o conceito de área também. Então, é importante para ela não cair num peguinho, numa pergunta lá. Ah, tal situação de uma pessoa cortando uma árvore. Aí, ah, o desmatamento. Não, aí errou. Então, para não fugir do escopo. Certo. E essa área definida é uma área, você tem número exato do tamanho da área, que a partir daquele ponto a gente fala não é desmatamento, ou esse é um conceito um pouco mais fluido, digamos assim, como é o caso da famigerada ou infame linha de Jundu? Linha de Jundu, é porque eu encho o saco dos meus alunos com a tal da linha de Jundu, né? Porque foi um assunto que caiu Eu numa nem prova. sei o que é Eu isso. também tô aqui. Tá vendo? Rapaz, é porque é o seguinte. Engalei o olho de tamanho. É, tá assim, né? Caraca, linha Eu tô de aqui pensando, Jundu. cara, eu deveria saber isso. Eu deveria saber isso. Não, não, é porque. Ignorância aqui, vou lhe É porque é o seguinte: o TCU, há muito tempo atrás, ele fez uma prova de direito administrativo e o povo estava achando que ia ser aquela prova, né? Cobrando, né? Diferença entre anulação e revogação, né? Ato administrativo na parte mais simples e tal. Aí o TCU vem com a tal da linha de Jundu, né? Que é aquela linha do pré-amar ali que define os terrenos de marinha. E como, né? O terreno ali, o pré-amar, ele, né, muda, né? O tamanho ali de Jundu, ela não é absolutamente fixa, né? Ela varia de acordo com as marés, né? Por isso que eu fiz essa pergunta. Ah, tá. É, não, o conceito não é assim, a partir de 1 hectare é desmatamento. Ah, Não, entendi. não Não, porque eu existe sou isso aí. completamente ignorante nesse assunto, por isso que eu estou perguntando aqui. Se for em área, já dá para considerar desmatamento. E está muito mais relacionado a, vamos dizer assim, a técnica aplicada, né, do desmatamento, né? Então, normalmente, quando você elimina tudo ali, que a gente chama de corte raso, já entra no desmatamento. Certo, beleza. Existem tipos de desmatamento diferentes, existem categorias, tem como separar isso ou o conceito se esgota nele mesmo? Os sistemas, eu vou pegar uma classificação que existe, que é utilizada pelo PRODES. O PRODES é o Programa de Monitoramento do Desmatamento da Amazônia. Ele separa o desmatamento em três classes, que é o corte raso, que é tirar tudo e ficar o solo exposto. Certo. O corte seletivo, que é, ele percebe uma redução no número de árvores dentro de uma área, então aparecem clareiras. E a terceira ele chama de, se eu não me engano, é degradação, ou alguma terminologia ligada à degradação da área. Então, que são relacionadas à mineração, que fazem umas linhas, né, uma abertura de estrada e tal, são feições um pouco diferentes do desmatamento da limpeza geral do terreno. Entendi. Quer acrescentar alguma coisa, professor? Então, já matou. Então vamos fazer o seguinte: vamos dar um passo para trás aqui, se vocês permitem, né? Porque a Aline Beatriz ela tá, né? Tá naquele rolê de sugestão de temas específicos. Aline, a gente fez, né? São quatro eventos, né? O Augusto participou aqui, o Jean também. A gente falou de diversos assuntos, né? Então assim. O que vocês diriam assim dos temas que a gente conversou que ela poderia, por exemplo, dar uma olhada agora? Ela poderia só ir lá no doutor Google, falar assim, olha, tô desesperada. O que vocês diriam? Crise hídrica, energética, desmatamento. O que você daria um doutor Google agora às 8h30 da noite, antes de fazer a prova, antes de ir naná para fazer uma boa prova?
Na boa, Léo? Na boa. Na boa, eu ia encerrar tudo, ia tomar um banho, ia assistir um filme legal e tal, porque eu acho que não é mais hora da pessoa. Entendi, entendi. Não é mais hora da pessoa querer ir atrás de conceito, ir atrás de tema. Eu até entendo a preocupação da Aline. Sim. Mas eu acho que a essa altura do campeonato, o máximo que a gente pode fazer hoje aqui é dizer para as pessoas algumas coisas para as quais elas devem ter um pouco mais de atenção, né? Seria até injusto, seria até absolutamente cruel se a gente trouxesse qualquer coisa nova hoje aqui, sim, nessa altura, sim, do campeonato, né? Sim, sem dúvida. Eu até hoje vou procurar, nas intervenções que eu for fazer, ser o mais leve possível, no sentido de quase que de falar, olha, fique tranquilo, vá descansar. Agora, óbvio que como a gente trouxe um tema que está em alta, que é o tema do desmatamento, né, pode ser que a gente, ao longo da conversa, surjam assuntos até interessantes para a pessoa saber, né, mas não é nada que a pessoa vai ter que, ah, meu Deus, eu não sei sobre isso, eu não vi, eu não assisti essa aula, eu não lembro desse conceito. Então, se por acaso a gente esbarrar eventualmente em alguma coisa dessa, pule, porque não é hora mais. E você está falando isso não apenas com professor, mas com coração de pai também, né? Exatamente. Se é que a gente... Eu tenho uma filha, né? Sim. Que está fazendo também, estará fazendo esse concurso amanhã, vai fazer o de CMB no dia 6. Eu tenho acompanhado lá a aflição, a ansiedade, tenho tentado, dentro das minhas possibilidades, acalmá-la, e a gente discute muito sobre alguns temas, algumas questões, mas sempre colocando, aí já é a experiência que a gente adquire, não em concursos, né, porque eu não sou um concurseiro, como eu já disse, eu fiz dois já concursos. Já fui. Exatamente. Para com isso. Aposentou. Cara, mas... monstro dos concursos aqui. Mas o que eu tenho tentado dizer era isso, você se fixar em conceitos importantes, que vão estar presentes, dentro desses conceitos você ter uma mínima ideia daquilo que pode ser abordado, fora isso é tranquilidade e muito cuidado e muita cautela no que vai ser escrito. Justamente para não cometer aqueles pequenos erros que a gente já comentou aqui, que você... Sim. Muito bem lembrou, pessoal, não invente, não cite números, eu acho isso muito perigoso, né? Começar a citar artigo de legislação, olha... Não lembrou, não cita, isso né? Isso é armadilha, né? Isso é um exatamente. Casca de banana. Sim. Então, eu aqui, tanto como professor quanto pai, eu aconselho nesse momento aqui a gente ter uma conversa descontraída, vocês pensarem que amanhã é um de vários outros dias, não é o dia mais decisivo da sua vida e... embora ele mude a vida da gente a partir do seu resultado, sim, mas é só isso, né? Não vamos dar para isso uma importância maior do que ele tem, para isso não virar também uma angústia na vida da pessoa, isso virar um peso maior do que ela já suporta. Sim. Né? Eu acho essa corrida dos concurseiros uma coisa muito massacrante. Ah, sem dúvida, né? Sem dúvida. Então, sem dúvida. Então hoje eu estou aqui mais de... Baixa a bola, né? A gente conversou já, né, nos outros headcasts, né, a gente falou sobre crise hídrica, né, a gente falou sobre a crise energética, o que mais a gente trouxe aqui? As mudanças climáticas. E hoje a gente fala sobre desmatamento. Acho que todos esses assuntos, como você falou, né, Augusto, eles estão todos interligados e de uma forma ou de outra eles vão ser cobrados. Seja numa questão, né, para a área 1, que é de licenciamento, né, ou seja, você pode ter que falar sobre algumas questões normativas de licenciamento, mas invariavelmente você vai cair nesses pontos, né? Então, eu acho que para a galera que assistiu os headcasts já tem aí um bom respaldo para fazer a prova discursiva. Agora, em termos de pedra de toque, fora esses assuntos, algum outro assunto que vocês imaginam que seja importante, Jean, alguma coisa? Eu acho que teve um que não foi tema de podcast, mas a gente chegou a tratar no passado, que é resíduos sólidos. Ah, sim. Então, assim, a gente falou bastante, inclusive, de alguns tipos específicos de resíduos, de mineração, resíduos de... Então, eu acho que esse assunto pode ser que a gente não
teve tempo de tratar ele num headcast só, mas de qualquer forma ele foi trabalhado, né? Sim. De resto, eu acho muito difícil aparecer alguma coisa que a gente não falou. Certo, certo. É, pessoal, eu não vou dizer para vocês assistirem todos os headcasts agora, né? Ou seja, quem não assistiu eles antes, né? Porque vai ser um massacre, né? Porque são pelo menos umas 4, 5 horas, né? De podcast que você vai ter que ouvir, cara. Já tá dormindo nessa hora, né? Mas não tenham dúvida que esses temas foram os temas tratados, eles foram temas escolhidos com cuidado para que vocês tivessem todo o respaldo teórico para fazer a discursiva. Agora, o que eu queria perguntar para vocês é o seguinte. Uma das coisas que as bancas, elas adoram, sobretudo o Sebrasp, são palavras-chave. Palavras-chave sobre determinados assuntos. Então, a gente tem aqui, né, só recapitulando, crise hídrica, mudança climática, crise energética e desmatamento. Palavras-chave que o aluno não pode deixar de colocar, porque muitas vezes o que acontece é que não é um professor especialista na área que está corrigindo. Muitas vezes é um professor de português, né, que está fazendo a correção, com um espelho, né, com um barema, né, do lado, e ele vai montar, né, o teu espelho. Então, para o teu espelho ficar bonitinho, né, ou seja, ficar com uma nota bacana, palavras-chave que vocês diriam sobre esses quatro temas. O que não pode faltar na discursiva? Crise hídrica. Bom, crise hídrica. O que não pode faltar numa discursiva sobre crise hídrica? Eu acho que é fundamentalmente a gente ter uma... Cara, eu sinceramente, eu não sei raciocinar assim, quer dizer, aqui nesse momento, sobre uma palavra-chave. Um conceito, Thiago. Eu acho que um conceito aí, talvez, importante, né? Uhum. Seria a questão das bacias hidrográficas, que é um conceito de, né, que eu acho que a gente tem que ter, né? Hoje, o que acontece? Eu até estou ali vendo ali uma pergunta de uma aluna, né, que faz exatamente aquilo que nós falamos, essa relação de desmatamento, crise hídrica e relação com o efeito estufa, né? Uhum. Então, assim, se a gente for falar em crise hídrica no sul do país ou no sudeste, eu imediatamente eu sou remetido aos rios voadores que são formados na Amazônia. Sim. Né? Já entra o desmatamento aí. E aí eu entro no desmatamento. Então, sim, é um encadeamento lógico que é inescapável, né? Sim. Então, assim, então eu acho que eu preferiria, assim, então, e como eu fiz em várias aulas, destacar justamente conceitos. Sim. Sabe? Até, então eu acho que a gente pode estabelecer que para a questão do desmatamento, eu acho que assim, os conceitos importantes relativos a isso, o professor Jean já deu os conceitos técnicos quanto à prática efetivamente do desmatamento, mas eu acho importante, não conceitualmente, né, mas a gente entender o problema do desmatamento no Brasil, o seu agravamento, a sua intensificação, né? Certo. E o que, que está associado a isto? Então hoje nós sabemos que o grande vetor de desmatamento no norte do país é a agropecuária, né? E como sempre foi, aliás, na maioria dos territórios, na maioria das regiões brasileiras. Então a agropecuária, sua expansão sempre esteve relacionada com o desmatamento. Uhum. Aí voltando aí no tema aí de crise hídrica, eu acho que então a gente pensar em bacias hidrográficas e onde é que os efeitos, as causas estão em uma determinada região e os efeitos se dão em outras regiões. Eu acho isso uma coisa muito interessante, né? Sim. No que diz respeito ao efeito estufa, eu acho que a gente não pode deixar de esquecer de comentar ou de pensar nos acordos que foram firmados nos últimos 30 anos relativos às mudanças climáticas, né? Os últimos agora relacionados à COP26 em Glasgow, e se em algum momento deve surgir alguma coisa nesse sentido, então a pessoa, né, dizer, olha, quais foram os compromissos que foram assumidos na COP26, né?
o compromisso básico de todos é reduzir suas emissões de carbono. Ó, perdão, suas emissões de gases do efeito estufa. Uhum. Né? E, então, eu acho que isso aí é um compromisso que a pessoa tem que ter em mente. O Brasil assumiu, inclusive até se antecipou com relação a metas, coisa meio temerária, mas tudo bem. Uhum. Então, assim, é uma coisa que provavelmente vai estar relacionada à questão do... das mudanças climáticas derivadas, inclusive, né, do efeito estufa. Sim. Mas eu acho que, basicamente, eu acho que era isso aí. O Jean pode acrescentar e deve acrescentar outras coisas importantes. Eu acho que sobre crise hídrica, o conceito de bacias, ele é muito importante porque ele explica muita coisa. Né? Eu acho que pode aparecer alguma coisa relacionada, se esse for o tema, a uso múltiplo, conflito de uso da água, uhum. que é... A crise não é só de quantidade, é de quem pega, né? Então, de como fatiar esse bolo. A questão das precipitações, como que é o ciclo hidrológico. Né? Então, o conceito de ciclo hidrológico é muito importante. Uhum. E por que que esse ciclo está sendo mexido? E aí já entra no mudanças climáticas. Como ele falou, é tudo muito relacionado. Né? Sim. Se o tema for especificamente sobre mudanças climáticas, eu acho que o que... emissões tem que ficar muito claro, as principais fontes de emissões, sumidouro, o conceito de sumidouro, que é de retirada de emissões, uhum. Os acordos internacionais, protocolo, desde o protocolo de Kyoto, acordo de Paris, COP26, é importante ter pelo menos saber o que cada um significou, né? As linhas gerais dos acordos. Uhum. No de matriz energética que a gente teve, separar o conceito de matriz elétrica do de matriz energética. Que você fez uma explanação muito legal aqui, inclusive, né, pessoal? Para quem tá com dificuldade de entender... Não vai conseguir dormir, né? Para quem não vai conseguir dormir, bota no fone, deita na cama, e se entra dormindo, alguma coisa assim. É verdade, mas esse conceito que o Jean trouxe para a gente, galera... fundamental, tá? Eu aprendi um monte aqui, né? Ou seja, é um assunto que eu realmente não tenho praticamente nenhum conhecimento. Então, assim, se vocês estão com essa dúvida, né, de crise energética para crise elétrica, dá uma olhada no último headcast que a gente fez, que o Jean participou, que ele acalmou esse assunto, pacificou ele de uma maneira brilhante aqui. E com relação ao desmatamento, o conceito de desmatamento, as causas, os vetores, o professor Augusto falou, as consequências do desmatamento, que a gente deve falar mais um pouco, e a questão de tendências, né? do histórico. Né? Por que, que agora a gente está numa crescente de desmatamento de novo, depois de 10 anos de queda? Aí, né? Então, vai mais ou menos por aí. Por que estamos numa crescente? É uma conjuntura política econômica, na minha opinião. Assim, a gente teve o nosso pico de desmatamento em 2004, foi o ano que o Brasil mais desmatou. Uhum. E aí viemos numa queda aí de 8 anos de queda mesmo, reduzindo aí em torno de 80% nesses 8 anos. Uhum. Ficamos aí uns 3 anos estabilizados e a partir de 2016 voltou a crescer o desmatamento. Uhum. Muito associado à questão da agropecuária, expansão da agropecuária em direção ao norte e também a grilagem de terras, né? Então a forma mais utilizada no Brasil para se grilar a terra é você dizer que está usando ela. Sim. Então você tem uma floresta lá, na cabeça do grileiro aquela terra está sem uso, então o que ele faz? Ele derruba umas árvores, toca fogo, passa um correntão, solta uns bois lá e se aquele boi é dele, a terra é dele. O que é um correntão? É o que? Ele cerca a terra? Correntão é uma técnica de desmatamento que utiliza 2 tratores de esteira, amarra uma corrente que cada anel dela dá meu tórax, mais ou menos, e aí esses tratores andam alinhados e essa corrente vai arrastando tudo que tiver na frente. Entendi. Na Amazônia ela só é utilizada pós-fogo, porque as árvores já estão derrubadas ou bem fragilizadas. Aqui no Cerrado é a forma mais comum de desmatamento, é o correntão. Ah, olha aí, galera, mais um conceito aí pra gente. Eu tô crente que passar um correntão é cercar a terra. É fechar, né? É.
Bom, eu fui pela palavra, né? Não, mas realmente. É para quem nunca viu, é. Né? Mas tá bom, mas não, legal, legal. É, então, isso sobre desmatamento, né? Ou seja, por que, que o desmatamento tá crescendo, né? Ou seja, a gente acompanhou aí essa crescente, como você falou. Então, galera, para você ir para uma prova e citar que o desmatamento tá diminuindo, você vai levar um ferro da banca, né? É, e outro ferro que você pode ser induzido pela imprensa é dizer que o desmatamento está altíssimo ou é o maior da história, que também não é verdade. Olha só, então, galera. Então, apesar do desmatamento tá subindo, ele ainda é menos da metade daquele pico de 2004. Certo. Então, assim, se você se basear sua redação só pelo que você vê no jornal, a tendência é você dizer... Só pelos eufemismos, né? A tendência é você dizer que é o maior desmatamento de todos os tempos, e não é. Uhum. E aí você vai errar. Então, tipo assim, a gente está aí em 30%, entre 30% e 40% a mais do que a nossa mínima histórica. Uhum. E para a gente chegar, a gente teria que mais que duplicar esse desmatamento ainda. Óbvio, crescer o desmatamento nessa altura do campeonato é horrível, mas só para não cair na armadilha de botar lá na prova que nós estamos no pior período de desmatamento da história. Entendi. Professor Augusto, você, no primeiro headcast que a gente fez aqui, eu lembro que você falou de grilagem, inclusive de experiências suas com fiscalização, né? Sim. Em cima desse assunto. Você quer? Acho bastante pertinente, né? Porque, primeiro, como eu já até disse em outras aulas, no Brasil, terra sempre foi um ativo muito valorizado. Né? Aqui, desde antigamente, tinha aquela coisa de quem compra terra não erra. Né? Sim. Mas isso aconteceu no Brasil, e principalmente na região norte, a partir da década de 60. Até então, ninguém tinha interesse nenhum nas terras do norte. Essas disputas, essa valorização da terra se dava nas regiões onde efetivamente se davam as atividades agropecuárias, a expansão das cidades, essas coisas todas, enfim. Mas o brasileiro, talvez até o latino-americano, ele tem de fato essa predileção pela terra como um ativo financeiro, sabe? E quando se hipervalorizaram as terras, uhum, sul, sudeste e agora aqui no centro-oeste também, né? Você naturalmente despertou atenção para aqueles milhões de terras públicas que existem na Amazônia. Né, que são as terras que pertencem à União, ou sim, seja, elas não é que elas não têm dono, elas têm dono, elas só têm um dono meio desleixado. Exatamente, né? Um dono que não cuida, né, do que é seu, né, enfim. Então isso. Terreno de marinha. Meio de jundu. Terreno de marinha, pra você ver como que é a diferença do tratamento, né? É claro. Eu tinha um terreno em Angra dos Reis. Sim. E ele estava nessa linha de terreno de marinha lá, né? Nunca esqueci de mandar para mim a cobrança do imposto. Nunca. Eu estava aqui em Brasília e chegava direitinho a taxa para eu pagar, porque eu estava ocupando um terreno de marinha, sabe? Mas com relação. Aí quando você vendeu, você pagou o laudêmio? Pago o laudêmio, pago. Tá? Aí antes eu tive que fazer o aforamento, um chatista nada, e uma linguajar antigo. É, super antigo. Foi um negócio muito rococó, sabe? É, totalmente. O laudêmio é rococó pra caramba, né? Nem sei se o dele é isso, mas eu acho que é rococó. É verdade. Mas enfim. Mas Esteuse. Então, exato. Estou viajando aqui, não sei o que é isso. É direito administrativo rococó. Nossa senhora, se o terreno de marinha com a sua legislação, por exemplo, né, os terrenos da União, se realmente entrasse aí numa questão, sim, de prova, cara, o pessoal ia ficar maluco, né? Sim. Mas voltando só para concluir. Então, gente, de fato, hoje, eu tinha dito... O professor Jean complementou, mas essa incursão da agropecuária nas terras públicas, uhum, ela é, na verdade, uma maneira de legitimar a grilagem. Sim. Porque a pessoa, para ela ocupar e demonstrar que aquela terra eventualmente poderia ser dela, né, ela tem que estar ocupando. E uma das maneiras de você ocupar, e é uma maneira barata... Sim. E uma maneira que até ela é autofinanciada, né, é você introduzir essa pecuária preguiçosa, né, que eu falo, né, ele vai lá,
com o desmatamento, o recurso do corte seletivo e da exploração seletiva das madeiras mais nobres, sim, banca todo o outro serviço. Que seria, né, depois da temporada da chuva, aí há um secamento daquele material, você bota fogo, uhum, depois você semeia o capim e depois você coloca o gado em cima. Pronto, você tem uma fazenda formada. Então, aqui, tipo de exemplo, chutar, né? A pessoa gastou 200 mil reais, uma terra que não era dele, né? E aí passou a ter uma terra que está valendo 10 milhões, né? E está ocupando. E aí, por processos fraudulentos e muitas vezes até por absoluta leniência dos órgãos públicos, ele passa a ter domínio sobre aquela terra, não legal, né? Porque ele não tem uma escritura verdadeira sobre aquilo, sim, ali, porque aquela terra era uma terra da União, que não poderia ser transferida para ele. Mas ele detém a posse, e aí ele, em tese, passa a ser o dono, né? Sim. Não de direito, mas de fato, está ali ocupando aquela terra que não era dele. De fato, né? Então, a grilagem, de fato, ela é, na verdade, também, como outros assuntos, né? Ela vem dentro de um encadeamento de processos, né? Que começa também lá na década de 60, com a ocupação da Amazônia. Bom, isso nós estamos falando de grilagem de terra na Amazônia, né, gente? Aqui hoje seria impossível. Ainda tem de vez em quando, né? Mas assim, vai bem mais complicado. Aqui tem bastante. Tem, né? Meu dia a dia de perícia criminal é muito relacionada à grilagem de terra aqui no DF. Na verdade, aqui a região. Só é muda o tamanho. Acho que é parcelamento de solo de terra grilada, né? Isso. Na verdade é terra, isso, né? Ou da União ou do DF. Ou do DF, né? De fato. E lá nós estamos falando em extensões diferentes, né? Mas realmente eu vejo de vez em quando que aqui isso acontece. Mas é isso aí. Uhum. Grilagem, de fato, é hoje, eu acredito, que é o problema principal, né? Porque é por onde se começa o processo. Porque se aquilo ali pertence tudo à União, a primeira coisa que eu tenho que fazer é grilar aquela terra, né? Sim. Então, a grilagem é o passo inicial, né? Assim, eu ocupar um território que não é meu, né? E aí entram questões, aí eu acho que a questão que a gente estava até esquecendo, entram as questões sociais, né? Porque na região amazônica, isso provavelmente deve ser tema de alguma abordagem, principalmente do pessoal do ICMBio, né? Uhum. Você tem as tensões sociais derivadas da ocupação da terra na Amazônia. Então, assim, você tem mortes no campo, né? Mortes de lideranças de movimentos sociais, mortes de lideranças ambientais, tem esse exemplo, expulsões, né? de pequenos poceiros. Uhum. Então, é um conflito também permanente naquela região. Uhum. E então, esses conflitos sociais na região amazônica, embora eles apareçam esporadicamente, né, eles estão presentes no dia a dia. Né? Só que quando acontece alguma tragédia, né, um assassinato de uma pessoa que é conhecida, ou então de um grupo, né, quando se chama de massacre, né, aquela coisa, aí a coisa aparece. Mas no dia a dia da região amazônica, a violência no campo está muito presente, a tensão social é muito grande. Pois é, você está citando essa violência, essa tensão social, e o que está martelando na minha cabeça é uma fala muito antiga de um membro do Ministério Público, que ele disse o seguinte, que aqui em Brasília, né, onde a gente tem os tribunais superiores, está muito longe do centro de onde realmente as coisas acontecem. E ele fez uma frase que eu achei muito pesada, mas muito feliz ao mesmo tempo, que ela é muito impactante, que ele falou assim, em Brasília não se sente o cheiro de sangue. Então, quando vocês colocam esses assuntos aqui, eu, que sou um cara que mora em Brasília, trabalho no Tribunal de Contas do DF, só basicamente mexo com papel, né? Porque para quem não sabe, pessoal, o Jean é perito da Polícia Civil do DF, né? Então você vai a campo, né? E o professor Augusto é o cara que vai a campo, né, professor? Já foi mais, né? Então, assim, às vezes, o que eu sinto, e talvez seja um sentimento que os alunos têm, assim, que é um certo distanciamento dessa realidade fática, né? Ou seja, do que acontece, de quão violentos são esses conflitos. Então, assim, eu fico com um certo receio de, na prova, a banca trazer algum questionamento nesse sentido e a pessoa ser um pouco branda,
na hora de se posicionar, porque certamente a banca vai querer uma posição e o Sebrasp, no caso, é uma banca que pede para você se posicionar sobre meio ambiente. Então, assim, essas questões, por exemplo, a grilagem, como você mencionou, é um conflito violentíssimo, morre muita gente, é um negócio que não é trivial. Não é trivial. Então, vocês imaginam que esse assunto, grilagem de terra, como você falou, que é o início, é possível de ser cobrado? Ele pode vir sendo, como um tema de discursiva, se conversar sobre grilagem de terra especificamente, ou ele seria ali um assunto subsidiário ali que você colocaria como um estofo teórico para, por exemplo, explicar o desmatamento? Você acha que ele pode ser o prato principal? Eu acho que pode ser, porque assim, o desmatamento, 70% do desmatamento está associado à grilagem e agropecuária. Olha só, então, interessante. Não se tem esse número em prova. Né? Fala com a maior parte do desmatamento. Maior parte, sim. Mas, estatisticamente falando, é por volta de 70%. Está grilagem e agropecuária, que elas andam bem juntas. Uhum. Eu acho mais provável para uma prova do ICMBio do que para uma prova do IBAMA. Certo. Porque o ICMBio ele é uma gestora de terras, de alguma forma. Né? Uhum. E pode ser que associe, inclusive, a grilagem às unidades de conservação, que acontecem muito dentro das unidades de conservação, e dentro de terra indígena. Então, eu acho que esse tema seria um bom tema de redação. Grilagem, unidade de conservação e terra indígena. Excelente, galera. Ó, estamos aqui aparecendo. Quer? Não, meu... Adicionar? Eu vi você, não. Olhou para mim assim, eu falei, as engrenagens aí... eu vi as engrenagens aí mexendo. Não, a acrescentar só talvez o aspecto de que essa tensão no campo possa vir de uma forma indireta no que diz respeito aos processos de ocupação da Amazônia, né, que certo. Deflagram, né, esses conflitos sociais. Acho que talvez, e aí o professor Jean tem inteira razão, o ICMBio como gestor de território, né, então ele é de fato um ator permanentemente lidando com conflitos de ocupação territorial na região amazônica. Então isso provavelmente isso vai ser cobrado, inclusive é tema do edital, sabe? Tem lá a ocupação da Amazônia, conflitos sociais, isso é tema, sabe? Eu até fui convidado e dei uma parte dessa disciplina sobre essa questão. Então, assim, agora eu, sempre com muita cautela, por não ser um concurseiro, né, eu não arrisco a dizer vai entrar, não vai, sabe? Eu acho, assim, o que eu falo aqui é o que eu acho que é importante. Até mesmo porque hoje eu estava refletindo sobre isso, tem certas coisas que independem até se vai estar no concurso ou não. Sim. Sabe? É que eu acho que é imprescindível que o candidato tenha domínio se ele quer trabalhar nessa área, né? Porque uma pessoa que hoje for trabalhar no IBAMA ou no ICMBio sem uma noção bem clara desses conflitos, ele vai aprender quando? No cursinho lá de adaptação? Não, vai ser exigido. Ou na perícia ambiental, né? Vai ser exigido que essa pessoa tenha domínio sobre essas coisas, né? Sim. Então, eu acho que, independente de questões de prova, eu aconselho sempre as pessoas estarem lendo e se inteirando desses assuntos e aprofundando nessas questões da grilagem, do conflito social, pela ocupação da terra. Enfim, basicamente é isso. Né? E principalmente porque a maior parte das pessoas vão ser lotadas lá, né? Sim. E vão sentir na pele. Vão então tem que estar preparado. Você vai conviver com isso diariamente. Sim. É uma coisa que é interessante você colocar dessa forma que me vem à mente é que alguns concurseiros, né? Evidentemente que não todos, né? Toda generalização carrega seus problemas, mas muita gente só pensa na prova, na prova e na aprovação. Só que há um trabalho depois disso. Você tem que, né, bater ponto lá e executar um trabalho, né? E assim,
pelo pouco que eu estou aprendendo com esses dois grandes mestres, inclusive vocês receberam um viva aí, então um viva para vocês dois, né? Assim, o trabalho do meio ambiente, ele me parece tudo menos trivial, tudo menos simples, tudo menos tranquilo de se fazer. E como você falou, o pessoal vai ser lotado, né? Na área de conflito, na área de tensão, né? Então o pessoal tem que estar efetivamente preparado para isso. E também por essa razão que eu estou fazendo essas perguntas assim: o que vocês acham de termos, palavra-chave, termos-chave que podem ser cobrados na prova? Até porque é aquilo que a gente conversou no início aqui do nosso encontro, né? Ou seja, a gente está, sabe, nos 49 do segundo tempo para a prova. Então, o nosso objetivo aqui, pessoal, não é estressar vocês. Muito pelo contrário, a gente servia como um bálsamo, né? Ou seja, tipo, é para esse headcast ser um Rivotril cast, né? Ser algo nessa linha, né? Efeito que é o que todo mundo está precisando mesmo hoje, viu? Tá precisando. Né? Toma um uísque junto, né? Que aí você vai dormir. Mas que nem. Não vai fazer a prova, não. Não, que é só você. Não, não. Você. Que você deu muita aula, né? O Jean também trabalhou um monte para esse concurso. Mas, galera, brincadeiras à parte, essa é a ideia. São termos-chave, né? E com relação a, passando para outro assunto, mudanças climáticas, termos-chave, coisas que o aluno não pode deixar de falar na prova. Assim, bateu esse assunto, cara, tem que vir na hora na cabeça dele. O que tem que aparecer? O que tem que iluminar ali? Eu acho que tem um conceito que o pessoal gosta muito, que o aluno deveria fugir, que é o aquecimento global. Não citar aquecimento global, citar mudanças climáticas globais. Ah, olha aí, galera. Tem alguma linha científica relevante que considere esse termo aquecimento global inapropriado, porque não necessariamente todo o globo está aquecendo da mesma forma. Uhum. Tem lugar que até se observa resfriamento. Então o termo mais correto é mudanças climáticas globais. Uhum. Então, não, se aparecer esse tema, foca em mudanças climáticas e não em aquecimento global. Uhum. Para não errar, você vai estar na corrente majoritária da ciência e é mais tranquilo. E aí você tem que focar em emissões, quais são as principais fontes. Uhum. Estão relacionadas à energia e ao desmatamento. No caso brasileiro, a principal emissão é oriunda do desmatamento. Então tem, se você for falar de emissões brasileiras, primeiro lugar é o desmatamento, depois são os combustíveis fósseis, né? Então, uhum, pode hierarquizar dessa forma numa redação, sem dizer quanto de cada. Focar um pouco em consequências de mudanças climáticas, que a principal é eventos climáticos extremos. Isso. Então essa tava batendo nas costas do meu dente aqui para sair. Então essas duas expressões são bem fáceis de colocar no mesmo texto: mudanças climáticas globais, eventos climáticos extremos, né? Uhum. Então acho que aí já deu umas 4, 5 palavras-chave aí, já deu duas por parágrafo, né? Aí bota ali uma introduçãozinha, introdução, elementos de ligação ali, né, conectivos, e aí você já tem uma redação aí, né? Inclusive vocês dois trouxeram muitas informações, né, sobre mudanças climáticas, sobre eventos extremos, né? Você até falou, né, sobre a série, né, de que acho que era 91 anos, né, isso, que a gente tinha a série de maior seca, né? E você falou que não tinha como saber antes disso porque a gente só avalia isso há 91 anos, né? Exatamente. Então, também um dado aí interessante, que não é para colocar número, como você mesmo disse, né, Jean, algumas vezes aqui, mas é para o pessoal entender, né, em que pé que a gente está. Pode usar o termo seca histórica, que é um termo que vai... Seca histórica. Vai representar bem. Ótimo, excelente. Então, vamos lá, a gente já passou aqui na crise hídrica, na mudança climática, vamos lá. Coisas chaves que tem que brilhar na cabeça dos alunos quando fala da crise energética. Bom, a
crise energética, na verdade, ela tem dois componentes aí, né? Você tem primeiro o componente econômico, que a questão da energia no mundo todo sempre esteve ligada às fontes, né? Nós ainda somos preponderantemente usuários de fontes derivadas de combustíveis fósseis, né? Então, desde a década de 70, o Oriente Médio, os países do Oriente Médio, os maiores produtores de petróleo do mundo, dominam o mercado de energia baseados em energia em combustíveis fósseis, petróleo, basicamente gás. Então, nesse aspecto, nós tivemos várias crises energéticas, mas, né, vamos dizer, nesse sentido, que vem desde a década de 70, né? E você tinha oscilações aí do custo do combustível, do custo da energia para geração de calor, enfim. E isso sempre foi um componente presente no mundo ao longo dos últimos 50 anos. Assim, sempre você vai estar lidando com alguma crise derivada de uma questão de produção lá na região maior produtora do mundo e decisões políticas que são tomadas lá. Isso é uma crise, é uma crise energética? Por quê? Porque você tem um recurso que nem todo mundo tem, que é um recurso escasso e com uma demanda permanente e crescente, né? Então você tem esse aspecto aí econômico, né? E tem um aspecto ambiental, o aspecto climático, né? O aspecto climático, como o professor Jean já abordou, e aí eu achei bastante pertinente a fala dele, né? Realmente a gente tem que evitar algumas coisas que ainda carecem de definições técnicas mais precisas. Realmente o aquecimento global, eu tenho um amigo que é oceanógrafo, ele me disse que inclusive uma das possíveis consequências das mudanças climáticas pode ser também, e tem sido também, o esfriamento intenso em algumas regiões. Então, em algumas regiões você teria extremos de temperaturas, no sentido das mínimas, né? Você teria temperaturas inferiores a 30, 40 graus negativos em lugares que não estavam habituados a esse tipo de temperatura. Então, quando ele fala em aquecimento, até de vez em quando os negacionistas fazem uma piadinha, né? Porque caiu uma nevasca em tal lugar, aí tá vendo? Não tem aquecimento nenhum, olha aí como é que caiu neve. Mas é porque se usa o termo, de fato, que não é o mais apropriado. Mudanças climáticas, eu acho que realmente é o termo mais apropriado e o que é mais abrangente, inclusive. Sim. Então, nesse aspecto, essas emissões de gases de efeito estufa, isso é inegável, isso já está cientificamente provado, que há uma íntima relação entre a intensificação dos eventos extremos, nós já falamos aqui em outros podcasts, eu falei isso na aula, né? Entre a intensificação de eventos extremos com a intensificação do uso e a emissão de gases de efeito estufa. Sim. Então, você tem lá curvas de aumento do consumo, né, de energia, de combustíveis fósseis, e também a intensificação dos extremos climáticos na mesma proporção, quer dizer, afirmando, né, ou reafirmando uma relação íntima entre eles e comprovando aquilo que era só uma tese, mas que hoje não é uma tese, é realmente uma realidade. Sim. Então eu acho que esse aspecto seria o que eu teria para dizer, né? Mas sempre com esses cuidados, né? Porque são temas que, primeiro, que envolvem várias ciências, né? Desde a climatologia, a meteorologia, as ciências da Terra. Então a gente, de vez em quando, tomar cuidado para não dar uma mancadazinha. Eu também acho que é sempre bom a gente evitar o maior, né, o menor. São coisas que você pode escorregar com essas coisas. É o maior superlativos, evento, né, assim, exato, são, né, complicados. Mas você falou uma palavra que é maravilhosa para pôr numa redação, que é intensificação. Saí sem querer, mas nem foi. Porque, assim, nessa eventos, hora da noite, eventos extremos sempre aconteceram na história geológica. Sim. Né? O que tem acontecido agora é uma intensificação, aumenta a frequência e intensidade desse evento. Então,
para não cair na casca de balança, assim, ah, porque a partir de agora começou a ter eventos extremos. Não, sempre teve, intensificou-se, aumentou a frequência e a intensidade. Sim. Então essa palavra aí é muito boa, aí pra, pode anotar ela, nota mental dela aí. Eu vou só pedir aqui uma parte aqui para os nossos queridos professores aqui, especialistas no meio ambiente, porque eu estou vendo ali no chat algumas perguntas ali sobre texto ser expositivo, argumentativo, e no meu sentir, eu acho que a galera faz uma certa confusão com essas tipologias textuais. Gente, olha só, no final de contas, tudo cai na mesma coisa, porque é o seguinte, o Sebrasp é uma banca que, de uma maneira sábia, na minha opinião pelo menos, ela escreve para você, olha, faça um texto dissertativo, ponto. Ela não vai te dizer se o texto é dissertativo explicativo ou expositivo, que é a mesma coisa, ou se ele é argumentativo. Ela fala, faça um texto dissertativo, ponto. Então, o que vai diferir, na verdade, entre um e outro? É o tema, é o assunto que é cobrado. Então, pessoal, por exemplo, o Jean estava falando aqui sobre o termo mudanças climáticas. Aí você citou o seguinte, você falou, olha, se você citar mudanças climáticas ao invés de falar aquecimento global, você vai estar com a corrente doutrinária majoritária, certo? Então, o que acontece, pessoal? Quando você tem um assunto, e eu não estou dizendo que esse é o caso, só estou pegando esse gancho aqui, se você tem um assunto que ele não está pacificado, ele é um assunto de cunho argumentativo. Então, o Jean, que é um doutorando, né, ele tem lá na mão dele, para poder montar a tese dele, para montar os estudos dele, uma série de estudos que às vezes eles vão colidir. Né? Só que você vai ter a colisão de um estudo que vai ter um embasamento teórico, você vai ter a colisão de outro estudo que vai ter outro embasamento teórico, e aí, né, você, né, como especialista no assunto, vai estudando e aí... vai tentando, né, os cientistas vão tentando achar ali, né, um certo consenso, que não necessariamente é um consenso pleno, mas algum nível de consenso. Gente, isso é um assunto argumentativo, é um assunto que não está pacificado. Por outro lado, o assunto explicativo, expositivo, ele é um assunto pacificado. Ele é um assunto que não tem muita discussão. Então, por exemplo, se você for chamado a discutir ali as etapas do licenciamento ambiental, né? Isso eu aprendi com o professor Henrique. Aí você tem lá o LI, o LP, o LO, né? Então, assim, isso está na norma. Vê se eu tô com a memória boa. É a CONAMA 237. Exatamente. É isso? Ó, galera, tá, alguma coisa eu estou aprendendo. Alguma coisa eu estou aprendendo. Então, o que acontece? Se ele pedir para você falar dessas etapas do licenciamento, não tem discussão. Elas estão na resolução, você fala, são essas três, pum, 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 acabou. Isso é um assunto explicativo ou expositivo. Argumentativo, por outro lado, é um assunto que não está pacificado. Entretanto, mais importante de tudo, que é um assunto que até que a gente conversou, acho que no primeiro ou no segundo headcast, né, professor Augusto, que é o seguinte, que é a questão de, independente de ser explicativo ou argumentativo, ele precisa vir respaldado com argumentos técnicos. Você precisa trazer a técnica por trás, você precisa estar escorado em questões de fato e ou questões de direito. Você precisa estar escorado. Porque, assim, o que não dá para fazer é falar, eu acho, minha fonte, vozes da minha cabeça, li no zap zap, aí não dá. Aí não dá. Então, assim, por quê? Ou seja, ou então, ir para tempos mais antigos, né, de Castelo Rá-Tim-Bum, né? Do tipo, porque sim, Zequinha, sacou? Então, não é assim. Você precisa trazer um respaldo teórico. Então, galera, independente da sua prova ser, de você imaginar que ela é expositiva ou argumentativa, imagine o seguinte, independente do que vier, você precisa respaldar em questões de fato e de direito. E aí você faz uma boa discursiva, coloca os conectivos adequados entre cada parágrafo, né? Sobretudo no início do parágrafo, né? Ou seja, você bota conectivos para concordar ou discordar com o que você falou no parágrafo anterior, né? Nos meus cursos tem listas de conectivos, e aí você pega aqui, né, o conhecimento técnico que o Jean e o Augusto trouxeram, que você está bem
você tá bem aí respaldado para fazer uma discursiva coerente, né? Agora, falar, né? Tipo, é porque sim, é isso aí, e acabou e tal, aí, né? Aí é um pedido para o desastre, né, na discursiva, né, Jean? É complicado, né? Pois é. Então, pessoal, uma coisa que, assim, a gente está praticamente terminando, a gente ainda tem seis minutos aqui para a gente poder fechar o nosso evento. Então eu vou aqui abrir aqui 3 minutinhos para cada um dos mestres que ganharam um vivo aqui, um vivo para vocês, novamente. Viva, né? E assim, abrir 3 minutinhos aqui para vocês para fazerem considerações finais aqui para os nossos alunos, para essas pessoas queridas aqui que vão fazer prova amanhã, para sua filha desejar uma boa sorte para ela também amanhã, né? Ou seja, que Eu não sei nem se ela tá assistindo, que ela deve estar nervosa com essas coisas todas. você falou que ia cortar a luz, né, para ela dormir, né? Mas eu vou abrir esses 3 minutinhos aqui. Vou começar com o Jean, que o Jean participou menos aqui do Redcast. Jean, 3 minutinhos aí para você trazer palavras finais aqui para os nossos alunos que vão fazer a prova amanhã para o IBAMA. Tá, eu vou fazer o seguinte então, eu vou falar, vou usar 2 minutos para falar algumas coisas que se o tema for desmatamento a gente não abordou ainda, só para fechar o assunto, Claro. e o último minuto para conselhos finais aí para a galera. Então assim, como eu falei, 70% do desmatamento está relacionado à grilagem Sim. e a agropecuária. E os outros 30, se ele vier aparecer na sua prova, Sim. está relacionado à expansão urbana e a empreendimentos na Amazônia. Então, por exemplo, construção de Belo Monte, teve o desmatamento e o alagamento do reservatório. Ele entra como no cálculo do desmatamento, porque a floresta deixou de existir, esse alagamento do reservatório. E ainda surgiu uma cidade lá, que também representa o desmatamento. Abertura de estradas. E aí existe um fenômeno bastante famoso na literatura científica, que é o desmatamento em padrão espacial de espinha de peixe. O que que é isso? Abre-se uma estrada ligando uma cidade à outra, e aí a partir disso surge um posto de gasolina ali na estrada. E aí surge uma casinha, surge outra, aí alguém abre uma rua perpendicular a essa estrada. E aí começa a surgir ruas e chacrinhas. E aí a estrada fica sendo a espinha dorsal e várias ruas perpendiculares a essa estrada principal, paralelas entre si, formam esse padrão espinha de peixe, que é muito comum na Amazônia. Esse termo pode aparecer na sua prova. Como que se dá o desmatamento em áreas urbanas na Amazônia? Padrão espinha de peixe. Né? Outra coisa que a gente não falou é dos impactos do desmatamento. Né? Então, além da supressão da vegetação, tem aí a perda da biodiversidade, redução da biodiversidade, a possibilidade de extinção local de espécies. A alteração no ciclo hidrológico, então aumento das erosões, que tem como consequência aumento do assoreamento e que pode resultar num aumento de enchentes e de contaminação das águas. Então, essa parte do efeito da floresta no ciclo hidrológico é muito importante ter em mente para a prova também. E a questão mais nacional ou regional das consequências do desmatamento, que a gente abordou bem, principalmente relacionada aos rios voadores no podcast passado. Show. Então, fechando a técnica, né? Agora vamos para o Pro Rivotril. coração, vamos para o coração e para o conselho. Eu acho que agora sim é hora de relaxar. Eu sempre falo assim, que véspera de prova é HD cheio, qualquer coisa que você botar no seu HD agora, você vai estar tirando outra. Então não pega mais em livro, não ouça mais nada, relaxa, tenha calma, se alimente bem, não coma comida pesada para não ter pesadelo. E vai tranquilo, o que foi feito O já está trabalho está feito. feito. Agora é colher os resultados. Sim, perfeito. Eu sempre falava para meus alunos uma coisa sobre comida, né? Eu não sou nutricionista, né? Não sou dessa área. Eu falava assim, galera, foge de comida que tem aquele potencial para fazer você ter dor de barriga, né? Então assim, E todo mundo sabe quais são, né? assim, tu tá acostumado a comer, né, a mesma coisa assim todo dia, de repente você vai inventar um negócio completamente diferente antes da prova.
Aí, né? Aí eu. É pedir, né? É MDML, e... né? Meu Deus me leve, né? E o Murphy, ele vem, né? Vem, a Lady Murphy que tá aí. Você não pode passar mal, se você aprontar, você vai passar. É, exatamente. Então não testa o Murphy porque ele vem, sabe? Não testa aí. Mas, professor Augusto Morelli. Suas considerações. É, eu não sou, né, como já disse várias vezes aqui, especialista em concursos, né? Como eu já disse, fiz dois na minha vida e estou ao lado de dois mestres em concursos, mestres em suas respectivas áreas, enfim. Não. Um aqui, um à minha direita, outro à minha esquerda. Deve estar lá tomando café, né? Mas eu tenho uma palavra para os candidatos e os futuros colegas, né? Primeiro, gente, que como eu já tinha dito anteriormente, então assim, aqui, eu não vou no último minuto aqui agora entrar em qualquer abordagem técnica, conceitual, não, o que eu teria para dizer para vocês é simplesmente o seguinte: primeiro, não é o primeiro nem o último concurso que a maioria de vocês vai fazer, não é? Sim. Acho que muitos já fizeram outros concursos, sabem como é que funciona. Sim. Segundo, as demandas de IBAMA e CMBio são permanentes. Então, eu acredito que mesmo para aqueles que não estão se sentindo devidamente preparados, primeiro façam com aquilo que vocês têm disponível de conhecimento para amanhã, né? Sim. Aquilo que você tem é seu e faça um bom uso dele. Mas sem perder de vista de que há uma grande possibilidade de concursos sequenciais nos próximos 5 anos. Porque, como eu já disse anteriormente, só na área de fiscalização, o déficit nosso é de 1.700 analistas ambientais. Eu não estou falando de técnicos, sim, de analistas ambientais. Então, além, né, dos quadros técnicos, nós ainda temos essa demanda por analistas ambientais que não foram e não vão ser supridas agora e terão que ser supridas, sob pena de não conseguirmos cumprir, inclusive, acordos internacionais que o Brasil assumiu, não, sim, com relação ao número de vagas no concurso, óbvio, claro, né? Mas que certos cumprimentos e certos compromissos implicam necessariamente num fortalecimento dessas agências ambientais, e você só tem uma maneira de fortalecer, né? Você ter quadros técnicos de qualidade e com a quantidade suficiente para desempenhar o seu papel. Portanto, façam o melhor que vocês puderem amanhã, se lembrando, né, sempre, que haverão outros concursos. O concurso do ICMBio é domingo que vem. É, para aqueles que vão fazer ambos, sempre tem aquela, né? Olha, eu estou fazendo um aqui, mas ainda tem uma segunda chance, né? Então isso me dá uma, né, uma distensionada, se é que isso é possível. Né? E lembrando, para a situação emocional, e que eu percebi como isso alterou em casa, lá com a minha filha. Você viu de camarote, perto, né? Então, eu digo, gente, olha, cuidem agora dessa parte do. Sabe, de estarem bem, respirem, relaxem, deem uma esquecida. Deixe para lembrar agora da prova quando vocês acordarem amanhã. Né? Espero vê-los em breve no IBAMA, no CMBio, ou se for necessário, em outras aulas, né? O que nós podemos fazer? Se não der, vamos ter que nos encontrar novamente, né? Mas faz parte, não é mesmo? Então tá, muito obrigado, espero vê-los em breve. Rapaziada, eu só fechar aqui com umas palavras aqui, né? Ou seja, os dois mestres aqui já falaram aqui, acho que tudo que dava para falar. Eu vou tentar me arriscar apenas aqui desejando uma ótima prova para todos vocês. E lembrando, né, que eu tô à disposição, sobretudo para dar um fraterno abraço em cada um que entrar no serviço público pela porta da frente. Exato. A porta de ouro. Muito bacana. O concurso público. Aquela porta que você entra, né, por você, para ser, de fato, um funcionário, em sentido amplo, do corpo permanente do Estado. Que é isso que a gente quer. Porque eu acho que nenhum de nós aqui tem a vontade de ter alunos perenes, né? Nós queremos colegas de trabalho. Claro. Queremos colegas de trabalho, né, Jean? E tá faltando perito, viu, já? Olha aí, ó, galera. O senhor Augusto falou que tá faltando analista, eu acredito que esteja mesmo, mas também tá faltando bastante perito pra gente, viu? Pois é, galera, pois é. O serviço público, ele tem uma necessidade crescente,
Até porque a população do país, ela cresce. Ela cresce, a demanda cresce. E a população também, aos trancos e barrancos, ela vai se qualificando. E uma população mais qualificada vai exigindo serviços públicos mais qualificados, mais modernos, né? E para isso você precisa ter essa oxigenação no próprio serviço público, né? Então, eu acho que é importante salientar para a galera que tem que ter mais concurso, né? Sobretudo quando a gente fala de carreiras típicas de Estado, né? E eu não consigo imaginar que um analista do IBAMA não possa ser visto como uma carreira típica de Estado. Eu não consigo ver, porque fiscalização é típico de Estado, né? Então, galera, é isso para vocês. Fiquem... Eu não vou pedir calma, né? Porque pedir calma é um negócio horroroso, né? Quando a pessoa... Pede calma, fica mais nervoso. Tipo, você vai no hospital, o médico, calma. Você fala, meu irmão, me dá 10 remédios ou fala que eu vou morrer, mas não me peça calma. Mas não me peça calma. Pelo amor de Deus. Então, assim, não vou pedir calma para ninguém, não. Só vou desejar aqui uma boa prova para vocês. E agradecer os dois professores, o Jean e o Augusto, aqui, pela presença nesse horário aqui tardio, né? Mas... E aí a gente vai conversando aqui entre nós, pessoal, para ver se a gente faz mais um evento para o ICMBio, né? O ICMBio que vai ter na semana que vem, né? Domingo que vem. Domingo que vem, a gente pode vir aí no headcast aí, a gente vai conversar com a coordenação, tá, pessoal? Claro, na segunda-feira, né? Porque a gente também é filho de Deus, né? Então, assim, né? E aí a gente, na segunda-feira, a gente conversa e tenta trazer mais um headcast. Agora, uma coisa vocês podem ter absoluta certeza, tá, pessoal? Que, pelo menos se depender de mim, eu ainda vou chamar o Augusto, o Jean, para outros momentos, não necessariamente no headcast, mas nas salas particulares, nas oficinas de redação, para a gente trabalhar diversos assuntos, porque é o que eu tenho falado desde o início aqui, e eu insisto, o assunto meio ambiente não é um assunto que está circunscrito a esses dois concursos. Boa. Não está circunscrito a esses dois concursos, não está circunscrito apenas a esses dois concursos somados ao de perito ambiental, ao de, como você mencionou antes da live, de consultor, né, legislativo da área ambiental. Inclusive, o meu concurso de perito criminal era para engenharia ampla, todas as engenharias. Olha só. E a redação foi de meio ambiente. Aí você desfilou, né? Nadou de braçada. Vai comigo. Né? Tirei 11 de 10. Tirou 11 de 10, é isso aí. Aí é demais. Como diz aquele comentarista, não precisava nem ter julgado. Pois é. Mas então, galera, esse é o grande ponto aqui que eu queria deixar claro para vocês, é que esse assunto, ele, para atualidades... Então, por exemplo, a gente tem um edital agora que saiu do TJ... O edital do TJ, ele veio para nível médio muito mal descrito o que vai ter na discursiva. Então, talvez assuntos gerais, talvez tenha uma retificação, não sabemos ainda, né? Mas se as coisas continuarem como estão e for, né, assuntos gerais, meio ambiente está dentro do escopo de possibilidades, né? Já teve, inclusive, um concurso para Tribunal de Contas que veio com assunto de resíduos, né? Ou seja... É um assunto que a banca gosta. Meio ambiente é um assunto que, sobretudo, o SEBRASP gosta. Então, você que está fazendo concurso para o SEBRASP, né? Ou está fazendo concurso para um cargo, né? E vai ter que passar pelo SEBRASP, de qualquer forma, não deixa de estudar meio ambiente, independente do concurso que for, se vier com atualidade, sobretudo. Beleza, então, pessoal? Então, mais uma vez, eu agradeço aqui. Mais um Viva, um terceiro Viva, para a gente poder fechar essa noite aqui para os dois professores, né? Tayane, a gente vai tentar fazer, tá? Vamos tentar, vamos conversar, né? Tem outras instâncias aqui decisórias, né? Aqui a gente é soldado, né? Aqui a gente é soldado, tá? Então, assim, a gente obedece. Mas a gente vai tentar, a gente vai sugerir e tal, com um jeitinho aqui, a gente tenta. Mas tenho certeza que tem as aulas já gravadas, né? Tá tudo nesse esquadro aí também pro ICMB. Mas vamos tentar, tá bom? Então, pessoal, agradeço a todos vocês. Obrigado, professor Augusto. Obrigado, professor Jean, pela presença nesse horário. E, pessoal, uma excelente prova para vocês. É isso. Forte abraço e até a próxima. Só aqui, galera, no Gran Cursos Online. Falou, galera. Falou.